que é se eu posso usar o meu estoque do marketplace ou é um estoque específico, como é que faz isso? Você pode sim usar o estoque do Marketplace e é aquele que eu falei lá no começo da outra resposta, que é o que aparece ali já cadastrado na hora que você vai colocar o entrega na vizinhança, na hora que você vai configurar estoque, o que aparece ali é o seu estoque do Marketplace. Você já pode usar esse. Se você quiser fazer um novo CEP, você tem que colocar o estoque para esse novo CEP. Boa.